Merda! Desculpa! Desculpa, fui eu. Tess. Desculpa. Vamos, fica perto de mim. É um museu antigo. Algumas coisas têm centenas de anos. Sério? Uau. Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Tô vivo! Eu vou dar a volta! Ele está aqui! Tess! Corre! Corre! Merda! Tess! Tess, você tá bem? Só um pouco sem fôlego. Por aqui chegamos ao telhado. E você, garota? Tudo bem? Defina bem. Ainda tá respirando? Respirações curtas e em pânico contam? É, contam. Temos que atravessar.
Afastem-se. Tá ali. É o nosso prédio. Pronto. Mas toma cuidado quando subir, porque é um pouco... E aí, é tudo o que você esperava? Ainda está em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Vamos, por aqui. Ei, vamos rápido. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. É depois da esquina. Vamos. Continua, garota. Olha isso. Ele tem o logo dos vagalumes no braço. E se estiverem todos mortos quando chegarmos? Não vão estar. Mas como você sabe? Eu sei disso. Vai ficar tudo bem. Tá. Tem que ficar. Subam e pulem. Vamos nessa. Quase lá, Tess. Só pra deixar claro, eu não sei nadar. Parece que é raso do lado direito. Me segue. Que bom que a Marlene contratou vocês. Como assim? Eu sei que vocês estão sendo pagos para isso, mas eu tô tentando agradecer. É claro. Não. Mas e agora? O que está fazendo, Tess? Ai, meu Deus. Talvez eles tenham um mapa ou algo que nos mostre onde estavam indo. Até onde nós vamos com isso? Até onde for preciso. Onde era o laboratório deles? Ela nunca disse. Ela só disse que era em algum lugar no oeste. O que estamos fazendo aqui? Nós não somos assim. O que sabe sobre nós? Sobre mim? Sei que você é mais esperta do que isso. Ah, é? Adivinha só, somos uns ferrados, Joel. Faz tempo não, que é assim. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa chance. Acabou, Tess! Nós tentamos. Vamos pra casa. Não. Não vou a lugar algum. É minha última parada. O quê? Nossa sorte ia acabar cedo ou tarde. O que você tá dizendo? Não é... Não me toca. Que droga. Ela está infectada. Joel. Deixa eu ver. Eu não queria que... Me mostra. Minha nossa. Opa, né?
Mostra o seu braço. Isso foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está pior. Isso aqui é real, Joel. Você tem que levar ela pro Tommy. Ela andava com essas pessoas. Ela sabe pra onde ir. Não. Essa missão era sua. Eu não vou fazer isso. Você vai, sim. Olha, passamos por coisas suficientes para que sinta que tem uma dívida comigo. Leva ela pro Tommy. A merda. Eles estão aqui. Droga. Eu posso ganhar tempo, mas vocês têm que correr. Quê? Quer que a gente deixe você aqui? Quero. Mas de jeito nenhum. Eu não vou virar uma dessas coisas. Vai. Não dificulta as coisas. Eu posso lutar. Não, vai embora! Vai de uma vez. Ellie. Desculpe, eu não queria que fosse assim. Vem, vamos logo. Sabemos que está aí. Largue essas armas e saiam com as mãos para cima. Mas que droga! Eu não acredito que fizemos isso. Para. Oh, nós deixamos ela morrer. Para. Fica perto de mim. Temos que sair. Continue avançando. Alvo neutralizado. Ela matou 2 dos meus homens. Entendido. Você derrube a porta. Você venha comigo. Sim, senhor. Tess. Eles vão chegar logo aqui. Joel! Deixa comigo. Ai, que merda! Deve ser um rato ou algo parecido. Fica comigo, vem. Quem tá aí?
Tá. Vamos, Ellie. O que você está fazendo? Joel, como vamos sair daqui? Tá bom. Vamos por aquele corredor. Fique abaixado, não sei quantos são. Informe! Sul limpo, norte limpo, sem mira. Mantenham suas posições! Joel, lá está a saída. Tô vendo. Tem umas escadas ali. Fica aí. Como você consegue respirar nisso? Eu não estava mentindo para você. Você viu ele? Não, está vazio. Eu não vi nada. Vasculhe a área. Vamos encontrá-los e sair daqui antes que os instaladores apareçam. Peguei você!
Onde você se meteu? Vamos dar um jeito. Ellie! Ei, olha! Ainda funciona! Você não vai me deixar aqui, vai? Não se mexe. Eu não vou mudar nenhum. Alguma coisa embaixo? Não tem saída. Tem uma escada. Talvez dê para usar isso. Sobe. Ah, é? Ellie. Ok, ok. Cuidado.
Te peguei. Bom, vamos sair daqui. Olha, sobre a Tess, eu nem sei o que... Olha só, as coisas vão ser assim. Você não fala da Tess. Nunca. Acho melhor não falarmos das nossas histórias. Segundo, não conte a ninguém sobre o seu estado. Vão achar que é louco ou vão tentar te matar. E por último, você faz o que eu disser, quando eu disser. Entendeu? Claro. Repita. O que disser é uma ordem. Ótimo. Tem uma cidade a alguns quilômetros ao norte. Tem um cara lá que me deve favores. É provável que ele nos consiga um carro. Certo. Vamos nessa. Agora sim. É, vai ser mais rápido passar por aqui. Cara. Quê? Nada, é só... Eu nunca vi uma coisa assim, só isso. Você fala do bosque? É. Eu nunca andei por um bosque. É bem legal. Por que você não me leva de volta pra Marlene? Se ela pudesse fazer alguma coisa, por que te deixaria conosco? Bom, talvez ela esteja melhor agora. Garota, eu não quero te perturbar, mas as chances de sobrevivência dos seus amigos nunca foram muito altas. Ela é muito mais dura do que você pensa. Não importa. Porque eu duvido que eles pudessem nos levar de volta à cidade inteiros. Acredite. Uau, olha! Eu gostaria que houvesse outra opção. Aqui coisa? Também não. Deixa eu subir pra ver. É.
Vamos lá. É você, Bill. Onde você encontra ele? Hã? Lugares diferentes. Você nunca veio aqui, não é? Eu sei que ele mora aqui, mas... Não, nunca estive aqui pessoalmente. E essa fumaça, você acha que é ele? Eu espero que seja.